11,5 vezes mais em faturamento. Tem como não, gente? É para arrebentar de vender. O melhor momento do ano para produtores, afiliados e compradores acabou de chegar. A Black November Hotmart deste ano promete, e eu vou compartilhar com você as melhores estratégias e ferramentas para aumentar e muito o CO aqui no final do ano. Eu sou o Carlos, especialista de marketing, e eu tenho certeza de que quem ficar até o final desse vídeo aqui, ó, vai ter surpresa boa, hein? Partiu Black November! Antes da gente entrar, ó, no creme desse vídeo aqui, vamos olhar para os números da última Black November, só para te dar um gás por aí. Como eu abri esse vídeo aqui te contando, os participantes da Black November 2023 multiplicaram em 11,5 vezes mais o seu faturamento, quando comparado a outubro do mesmo ano. Em 2023, tivemos mais de 470 mil acessos ao checkout dos produtos participantes no maior dia de vendas da Black November. Mais de 300 mil vendas recuperadas durante o período. Vendas em mais de 200 países feitas por participantes. Mais de 12 mil prêmios conquistados. Mais de 138 mil participantes em todo o mundo em 2023. Um aumento de 17% nas vendas totais em relação a 2022. E aqui eu já começo com uma super oportunidade para você. 31,2% dos compradores em novembro fizeram a sua primeira compra dentro da Hotmart. Ou seja, a Black November é também uma ótima oportunidade para conseguir novos clientes e fidelizar aquela galera que sempre compra com você. Prova disso é esse case que eu deixo ao final do vídeo para você, mostrando como o Leandro Ladeira se tornou o maior nome da Black November 2023. Alô, Érico Rocha! Mas, ó, importante dizer que os resultados apontados, gente, são médias baseadas em dados da nossa campanha Black November 2023 e não configuram, ó, promessa de ganho ou desempenho atual ou futuro dos participantes da Black November 2024. Belezinha? Para afiliados, a grande vantagem aqui é que quem está começando ou crescendo pode fazer suas primeiras vendas sem precisar investir muito. Você, afiliado, vai aproveitar a onda de busca dos compradores por ofertas na Black Friday para vender organicamente, desde que use as estratégias certas. Além disso, essa pode ser uma boa oportunidade de criar o seu primeiro produto. Para produtores e coprodutores, a Black November é a maior oportunidade do ano, sem dúvida alguma, com a chance de escolher estratégias e ferramentas para fazer novembro ser o melhor mês de vendas da história, conquistando novos clientes e aproveitando a sazonalidade para gerar, ó, recompra. Só para você ficar por dentro, na edição de 2023, 47% dos compradores de novembro compraram novamente de um mesmo produtor. Olha aí, boa notícia para você. Vamos então para as 6 ferramentas que você precisa utilizar a partir de agora mesmo para alcançar a sua meta. 3 delas têm foco em novas audiências e as outras 3 vêm para potencializar o momento da compra. Bora lá! Número 1, funil de captura para grupo VIP no WhatsApp. Comece criando um funil de captura que leve os seus contatos para um grupo exclusivo de WhatsApp, onde você poderá liberar a sua oferta de Black November para uma lista engajada. Se você ainda não entende muito bem sobre como funciona um funil de captura, tem vídeo no canal do Hotmart Tutorial te contando sobre como executar essa estratégia com maestria. Eu deixo o link no final para você. Número 2. Funil de vendas. Você pode contar com a ajuda da inteligência artificial para desenvolver a sua estratégia de vendas completa da Black November, com tudo que você precisa para crescer, tá? Página de vendas, e-mails e muito mais. Número 3. Modelos de páginas de vendas. Torne as suas ofertas mais atrativas com modelos de alta conversão personalizados para Black November, as deixando, ó, irresistíveis para essa ação que é sucesso todos os anos. Agora, vamos para as nossas ferramentas focadas no momento da compra e que já salvaram, ó, muitos milhões de reais para centenas de produtores da Hotmart. Número 1, recuperador automático de vendas. Essa é uma das ferramentas, galera, mais poderosas da Hotmart, exatamente para te ajudar, literalmente, a recuperar as suas vendas. Chegou o momento de comprar e o cliente está sem limite no cartão? Recupere então essas compras que seriam recusadas por saldo insuficiente. São muitas possibilidades com essa querida aqui em mãos, hein? Número 2, Order Ban. Eu sei que a gente não cansa de falar dele por aqui, você já deve estar careca a essa altura, né, do campeonato, mas o motivo é simples. Aquele hambúrguer gostoso, ele não pede um refrigerante, ele não pede a batata frita. Aqui na Hotmart é a mesma coisa. O Order Bump pode te fazer otimizar os seus custos de aquisição
aproveitando o mesmíssimo checkout para sugerir produtos adicionais para o mesmo cliente. É a sua chance de vender mais e aumentar de uma vez por todas o seu ticket médio. Número 3, modelos de automação de mensagens. Aumente as suas conversões com mensagens automáticas. Pesquisas como a da HubSpot já mostraram o ROI super expressivo de e-mail marketing. Por isso, você também conta com fluxos de e-mails para recuperar vendas, aquecer contatos ou reativar alunos, com copies pré-definidas para Black November. Mas não para por aqui não, meu amor. Quais são as estratégias para além de desconto que ninguém te conta para vender mais neste momento do ano? Antes de saber quais são elas, você precisa ver, tá? Deixa aqui o seu like, se inscreve no canal e compartilha esse vídeo com quem também vai lucrar muito na nossa Black November deste ano. Ok, então, bora lá! Número 1, saiba precificar o seu produto para Black November. Saber precificar ajuda a vender mais na Black November. De modo geral, mais da metade dos entrevistados gastaram um valor superior a R$500 nas promoções de Black Friday. Ainda assim, a maior concentração de gastos está na faixa de R$101 a R$500, segundo a pesquisa realizada pela Opinion Box. Assim, produtos de ticket mais baixo dentro dessa faixa de preço podem ser uma boa aposta para converter mais em suas campanhas. Número 2. Desconto não é tudo. O brasileiro gosta, mas não é tudo. Quando questionadas pela Opinion Box sobre o que é mais importante na Black Friday, desconto liderou as respostas, mas outros itens, como conhecer a loja, ter variedade de produtos e poder comprar parcelado, apareceram logo na sequência como pontos decisórios de compra. Número 3. Fale pelos canais preferidos do seu cliente. Os resultados da pesquisa que analisou o comportamento dos clientes em diferentes canais de marketing apontou que o e-mail é o canal preferido para receber promoções e ofertas, com 39% dos clientes optando por essa forma de comunicação. Em seguida, o WhatsApp é o segundo canal mais popular, escolhido por 21%. Assim, uma boa estratégia aqui para você é segmentar a sua base de acordo com o histórico de compras e comportamentos, além, é claro, de diversificar os canais que você utiliza para impactá-los. Agora que você já viu que vale muito a pena utilizar as ferramentas da Hotmart para impulsionar os seus resultados nessa data, afinal de contas, como você pode participar da Black November Hotmart 2024? Para se juntar a quem vai lucrar muito nessa Black November, você pode começar hoje mesmo, 1º de outubro, podendo participar até o dia 29 de novembro. Mas, no seu lugar, eu não deixaria para a última hora, né? Porque os seus concorrentes, eles já vão sair na frente. Quanto antes você começar, mais cedo pode aplicar todas as estratégias e lucrar durante o mês todo, fazendo ofertas nos picos de vendas de novembro. Pede não, hein? Tem muito benefício incrível neste ano, com muita coisa quente pelando para você, incluindo coisas especiais para quem bater 100% da meta. Entre elas, os participantes também ganham automaticamente descontos exclusivos em planos do Hotmart Pages e do Hotmart Send. Eu sei que você quer saber mais, né? Aqui nos comentários e na descrição eu vou deixar o link para você acessar a página com todas as informações agora mesmo e fazer parte da maior data de vendas do mercado digital do ano. Não dá para perder, né? Se esse vídeo aqui te ajudou, deixa aqui o seu comentário com Black das Blacks para eu saber que você chegou até o final do vídeo. Deixa também o seu like e se inscreve no canal. Combinado? Boas vendas e até a próxima!